Paisanos de todo o Brasil, Indiada do Rio Grande. Hoje, um amigo vem da Serra. Olha o conteúdo aqui. 20 anos de sucesso. Paulo Costa. Muito bem acompanhado, a gurizada ali, preparadíssima. O gaiteiro eu já conheço de longa data. Meu amigo Alex Rosa, o Manuel, o Zinho e o Éder. E eles vêm do Rincão da Martinica, tchê! Hoje tem baile no Rincão da Martinica. Quero ver se a nega chica não arruma confusão. E se é verdade que ela é mesmo dançadeira? Vamos até segunda-feira, requebrando no salão. Alex Rosa, que tal? Abre essa aí! Tem baile no Rincão da Martinica. Sei que é bom e me palpita que vou ver a castelhana. O meu ser Bruno vai garboso, uma pintura. Leva um 30 na cintura e um ferrito na bandeira. Tem o tranquito, vou largar num trote manso. Pois faz tempo que não danço no mosquedo lá no passo. E se a maruca que é filha do Chico Ganso resolver mandar um santo acomodo nos meus braços. Hoje tem baile no Rincão da Martinica. Quero ver se a nega chica não arruma confusão. E se é verdade que ela é mesmo dançadeira. Vamos até segunda-feira requebrando no salão. Hoje tem baile no Rincão da Martinica. Quero ver se a nega chica não arruma confusão. E se é verdade que ela é mesmo dançadeira. Vamos até segunda-feira requebrando no salão. Se a miloca se via do outro lado, não me faço derrogado, vou tirar pra uma vaneira. Aperta a clara, a mulata e a mais nova, vou embora com a prova do batom das dançadeiras. Depois do baile, volto ao tranco, no ser Bruno, pingo bueno, sabe o rumo e me leva pro arremate. Com o cambicho que apartei pro meu consumo, vício triste, mas só durmo com a China no meu cadre. Hoje tem baile no Rincão da Martinica, quero ver se a nega chica não arruma confusão. Isso é verdade que ela é mesmo dançadeira, vamos até segunda-feira requebrando no salão. Hoje tem baile no Rincão da Martinica, quero ver se a nega chica não arruma confusão. Isso é verdade que ela é mesmo dançadeira, vamos até segunda-feira requebrando no salão. Isso é verdade que ela é mesmo dançadeira. Vamos até segunda-feira requebrando no salão. Hoje tem baile no Rincão da Martinica. Quero ver se a nega chica não arruma confusão. Isso é verdade que ela é mesmo dançadeira. Vamos até segunda-feira requebrando no salão. Que tal o baile? Dá vontade de tirar uma prenda, rapaz. TVE Galpão Nativo sente-se honrado em receber 20 anos de sucesso. Paulo Costa, esse é o produto que tu tá lançando aqui, novinho. Exatamente, buenas, Elton. Buenas, seja bem-vindo. Telespectadores do Galpão Nativo. E dizer que é muito gratificante para a gente estar aqui. E a gente sabe do alcance que tem este programa. E para nós... músicos, para nós artistas, é muito importante. Estamos trazendo aí esse CD DVD, e DVD ao vivo, gravado lá na Serra Gaúcha, em Carlos Barbosa. Estamos divulgando, estamos pela estrada, cantando. Primeira curiosidade, né? Porque agora a gente sabe que em tempos de dificuldade de se distribuir material novo, a pirataria
parece que atacou violentamente a indústria fonográfica. Então, a maioria dos artistas hoje está lançando o seu produto. Então, o pessoal deve estar querendo saber onde eu acho já esse CD, esse DVD. Essa é uma informação. Olha, tem algumas lojas de todo estado, outros estados também, algumas lojas. E tem também, podem adquirir através do telefone. Tem uma página social, site? paulocosta.com.br. E é o jeito, né? E o telefone, já vamos dar o telefone. Vamos dar o telefone. É 51 o código, 985856761. Pode repetir aí, isso é Porto Alegre, 51. Exatamente, 51 Porto Alegre, 985856761. Então vamos com mais um sucesso, Paulo Costa, 20 anos de lida, de estrada, e com esse material maravilhoso, agora na Doma Tradicional. Essa canção, Elton, eu quero relembrar que eu fui o primeiro a gravar, porque teve um festival em Montenegro há muitos anos, eu não sei que ano que foi, e o Getúlio Silva e o Walter Moraes me cederam essa canção inédita, e nós participamos do festival, e depois eu gravei, e rodou muito, até roda até hoje. Roda muito ainda, é sucesso. O Walter gravou, depois regravou, o Zé Cláudio, o grande Zé Cláudio também regravou. Então, vamos fazer a Doma Tradicional. Oi, galera! Entre patas e relinchos e alguns manojos de crias, é que vive este jinete entre o Rio Grande e a Argentina. Pra entregar um cavalo manso, só quando a doma termina, do potro me fiz escravo, tropilha buena de bravos, que um índio taura rocina, forma potros na mangueira, e ali bota o buçal, em seguida a maneira, depois enfio o bocal, sempre tive este cuidado, no golpear não puxar mal. É a forma que aprendi a doma tradicional. É a forma que aprendi a doma tradicional. Sim, os violões. Bem orelhado, ventena, boto a carolho socado, cincha no osso do peito e deixo bem apertado. Pelego, cinchão e rabicho, ponto que já está encilhado. Se o pau lá sair berrando, as rosetas vão cortando e eu vou batendo cruzado. Forma potros na mangueira, e ali boto o buçal, em seguida a maneira, depois enfio o bocal. Sempre tive este cuidado, no colocar não puxar mal. É a forma que aprendi a doma tradicional. É a forma que aprendi a doma tradicional. Espinhaço, fazendo um arco no ar, que se brandei lá em cima, tentando me derrubar. Deixo o crino no cordão, depois de queixo quebrado, aprende a me carregar. Forma potros na mangueira, e ali boto o buçal, em seguida a maneira, depois enfio o bocal. Sempre tive este cuidado, no tocar não puxar mal. É a forma que aprendi a doma tradicional. É a forma que aprendi a doma tradicional. É a forma que aprendi a doma tradicional.
É a forma que aprendi a doma tradicional. Mas tu é da doma mesmo, Paulo? Barbaridade. Aquelas domas... É que o autor, letra, o autor da letra é, né? Exatamente. Eu sou da doma caseira, assim, né? Eu fui bem domado em casa, mas tem uma turma ali, da Serra ali não, que... na verdade... Mas ali na Serra tem uma turma forte na... No camperismo, né? Tem, barbaridade. Hoje Carlos Barbosa, de rodeios, de cavalgada, de gineteada. Porque a gente olha sempre a referência à fronteira. Mas hoje, para mim, o mais importante rodeio do país é em Macaria, Serra Gaúcha. Com certeza. Mas Caxias tem um rodeio Caxias, maravilhoso. Caxias, é muito o campo, né? Dos bugres ali. Mas eu quero falar que quem escreveu essa letra escreveu com muita propriedade, conhece, que é o Getúlio Silva. Getúlio, então, escreveu... talvez um dos mais autênticos autores que a gente tem aqui no Sul, né? Ele conhece a Lida mesmo, né? E quem é que fez as fotos aqui do DVD? Essas fotos aí, o grande teu parceiro, o Rocha, Eduardo Sabe Rocha. Tudo, Eduardo Rocha. A gente falava há pouco, agora ele está com um projeto chamado Elossul, muito bonito, fazendo muitos vídeos e documentários. Trabalha bastante, né? Ah, muito competente. Bom, baita profissional. O que mais temos de música, então, agora para mostrar para o pessoal? Isto é Rio Grande? Pois é. Esta canção, Isto é Rio Grande, uma música que eu gravei lá em 90 e... Dois, não, em 2000 e pouco, 2002, eu acho que foi. Uma música que roda ainda hoje por todo o estado, Isto é Rio Grande, uma letra lindíssima do Léo Ribeiro de Souza, a melodia do Pedro Neves. Ela tem uma história, essa música é muito comprida para contar aqui, senão eu ia ter que contar. Porque a gente que é metido a compositor, Elton, às vezes vem umas letras assim, eu faço muita melodia, né? Mas vem umas letras e não, a gente não consegue musicar, não sei por que, que não dá, não bate, né? E daí um dia eu atirei essa letra do Léo Ribeiro, que estava comigo, no colo do Pedro Neves. Ele pegou, olhou a letra, pegou o violão e saiu fazendo. Eu já gravei na hora e ficou. E o ficou Pedro essa Neves, linda. Autor de inúmeros sucessos. Canta muito também, canta. Privilegiado. Vamos a mais um sucesso, então. Paulo Costa, 20 anos de sucesso. Tá aí, gurizada. A cena nativa faz parte da vida de um povo com brilho. Raça que não morre, porque o sangue corre nas veias dos filhos. De folhas tombadas ao sopro do outono, um homem do pampa reponta na estampa ponchadas de sono. O baile foi bueno, alegre e sereno, rodeado de amigos, cruzando a neblina. O cheiro da China carrega consigo. Encilha o cavalo e o timbre do galo clareia o caminho. Buscando sossego, revoam morcegos do antigo moinho. Nesta geografia de pasto e poesia, lá vai o charrua. Na guarda do pinto, um cusco latindo pra um resto de lua. A cena nativa faz parte da vida de um povo com brilho. Que não morre, porque o sangue corre nas veias dos filhos. Rio Grande de outrora, Rio Grande de agora, Rio Grande de sempre. Nasci na campeira, na cor da bandeira, é o Rio Grande da gente. Na campeira, na cor da bandeira, é o Rio Grande da gente. Chora, cordeira, grande Alex Rosa. Batendo na barca,
aí junto ao monarca, a história distante. Reduções missioneiras, farrapos fronteiras, heróis imigrantes. Murmuram as esporas e os cantos de aurora acordam com o paisano. E vê que a querência não muda a essência no passar dos anos. Churrasco, rodeios, mateadas, floreios, de gaita e violão. Trabalho irmanado na luz do povoado e na paz do galpão. Rio Grande é beleza, eu tenho certeza, você me entendeu. E quem é da terra, morre pela terra que tanto lhe deu. A cena nativa faz parte da vida de um povo com brilho. Raça que não morre porque o sangue corre nas veias dos filhos. Rio Grande de outrora, Rio Grande de agora, Rio Grande de sempre. Nasci na campeira, na cor da bandeira, é o Rio Grande da gente. Nasci na campeira, na cor da bandeira, é o Rio Grande da gente. Meus sonhos galopam ventos, meus versos tropeiam paz. Um chimarrão de saudades daqueles de capataz. A paisagem está mais quieta, o silêncio mais profundo. O mate está mais amargo e o amor maior que o mundo. Restaram raios de sol sobre o chapéu e a melena. Brotou este canto triste de saudade da morena. Meus sonhos galopam ventos, meus versos tropeiam paz. Um chimarrão de saudades daqueles de capataz. O verde manso dos campos relembram os olhos teus numa tristeza infinita que sobrou do nosso adeus. O lobuno está mais manso, parecendo compreender que a distância muitas vezes aumenta o nosso sofrer. Restou um brilho nos olhos e uma paisagem interior. Esta milonga sofrida, tão linda como uma flor. Meus sonhos galopam ventos, meus versos tropeiam paz. Um chimarrão de saudades daqueles de capataz. O verde manso dos campos relembra os olhos teus numa tristeza infinita que sobrou do nosso adeus. Thank you.
caminhos não têm culpa. De ida e volta, eles são. Me perco no corredor de alma e coração. Os caminhos se alongam quando esta milonga eu canto num jeitito fronteiriço que cala a voz do meu pranto. Meus sonhos galopam ventos, meus versos tropeiam paz, um chimarrão de saudades daqueles de capataz. O verde manso dos campos relembram os olhos teus numa tristeza infinita que sobrou do nosso adeus. Meus sonhos galopam lentos, meus versos trompeiam paz, um chimarrão de saudades daqueles de capataz. O verde manso dos campos relembra os olhos teus numa tristeza infinita que sobrou do nosso adeus. Milonga de Capataz. Esse é um dos primeiros sucessos, né? Pois é. O primeiro, inclusive. É o primeiro. Ela surgiu num festival lá de Tapes em 1994. Uma letra do Pedro Júnior da Fontoura, música nossa. E lá nós ganhamos o Festival de Tapes. Pedro Júnior também, né? É. Grande pajador também, devendo uma visita. Ele é um ativista lá da Serra, ajuda na Feira do Livro, um cara preparado. Enquanto ele sempre no Rodeio de Vacaria, já nos auxiliou em alguns shows. Pedro Júnior da Fontoura. Chega pra cá, né? Então a letra dele, né? Letra dele. Essa música é uma das que... A primeira que surgiu do Paulo Costa como cantor nativista em 95. E até hoje, né? Tanto é que está no DVD. E a gente tem que cantar ela o sempre. O DVD é só sucessos ou tem alguma novidade no DVD? Tem três, duas, uma. Meia. Meia. Tem uma, inclusive é do Pedro Júnior da Fontoura, que está na faixa nos extras, certo, que se chama Recomeço. E uma música assim que é meio que religiosa, falando de um tema muito legal. Quando a gente cai, para a gente levantar sempre, né? É muito bonita, muito interessante. E A Trajetória, que é uma letra também que é inédita, que é uma letra do grande Olavo Loreto. Trajetória que fala desde o surgimento do gaúcho e assim por diante. Bem interessante também. E eu vi que tem na capa aqui uma moça contigo, a gente falava há pouco. Pois e a tua filha que está cantando já também. Está cantando, ela está com 11 anos, a Ana Paula. E nesse DVD ela canta a faixa Convite ao Sul. Ela faz uma participação. E nos palcos aí do Rio Grande ela canta comigo já. Então vamos ter que trazer de volta o Paulo Costa agora. Com essa moça que está cantando, né? Que tá maravilha. Cantando. Vamos trazer ela. Ela faz parte, Elton, ela participa junto com as crianças em Canto da Sorrentino. Ah, é maravilha. Projeto lindo, né? Bárbaro. Estão agora com CD, com DVD. Já estiveram aqui conosco. Mas, Paulo, vamos então de Amigo é para Sempre. Nesta vida nada é de ninguém, tudo é um empréstimo que Deus nos faz e cabe a nós semear o bem. Hoje, amigo, eu fiquei pensando que nesta vida nada é de ninguém, tudo é um empréstimo que Deus nos faz e cabe a nós semear o bem. Hoje, amigo, eu não vim aqui para pedir e sim agradecer. Suas atitudes, seus gestos de amor, amigo, assim todos querem ter. Suas atitudes, seus gestos de amor, amigo, assim todos querem ter. Amigo é pra toda a vida, amigo se guarda no peito. Amigo não tem distância, um amigo não, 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 não tem preço. Amigo é pra toda a vida, amigo se guarda no peito.
amigo, não, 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 não tem preço. Estou te convidando pra ir lá em casa e descontrair, contar piadas e cantar talvez algumas músicas, se divertir. Hoje a mim estou te convidando pra ir lá em casa e descontrair, contar piadas e cantar talvez algumas músicas, se divertir. Eu sou feliz pois tenho muitos amigos, e tu és um, posso afirmar. Mas se amigo tu és meu amigo, vamos se erguer, vamos lutar. Mas se amigo tu és meu amigo, vamos se erguer, vamos lutar. Amigo é pra toda a vida, amigo se guarda no peito. Amigo não tem distância, um amigo não, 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 não tem preço. Amigo é pra toda a vida, amigo se guarda no peito. Amigo não tem distância, um amigo não, não, não. E um amigo de verdade não tem preço, né, Saldanha? Que música envolvente, que poesia bonita. Tu tinha falado dos autores, mas é lindo demais. Tá também aqui. Tá no DVD, tá no CD. Essa, casualmente, é minha, Elton. Mas é linda demais. Pois é. Muito fácil de ouvir e sair cantando. E a mensagem, né, Elton? Mensagem que é importante. Um recado bonito. É, porque um amigo de verdade... Amigos são irmãos que a gente vai acolherando pela estrada fora na nossa vida. Muito bonita, né? Viu? Fácil de ouvir, cantar, mensagem muito bonita. Agradecer a presença do Paulo, porque fazia tempo que a gente ia trazer aqui na TVE. E ele hoje veio com o Manuel Souza, o Zinho, o Alex Rosa, sua acordeona, esse rapaz sabe tudo, nosso amigo Éder. Teremos ainda hoje aqui na TVE, no Galpão Nativo, o Ricardo Comaceto, Pedro Terra, dois artistas que vêm pedindo passagem lá das bandas de São Luís Gonzaga. E recomendamos, né, 20 anos de sucesso, esse rapaz aqui já tem estrada, sabe o que está fazendo, e é reconhecido em todo o Brasil com a sua musicalidade. E ele vai encerrar esse bloco com... É do meu jeitão, é? Do meu jeitão. Oh! É uma letra do Marcos Vígolo, lá de Tapes, música nossa. Uma das canções também antigas aí que a gente gravou. Então, eu quero aproveitar já, deixar meu agradecimento, Elton, a ti pelo acolhimento. Oh. Muito obrigado. Merece, obrigado, merece. Obrigado de coração. Toda decisão. Agradecer essa gurizada, esses músicos maravilhosos que estão sempre no palco com a gente. Sabem tudo. Agradecer a produção da TVE. E parabéns, TVE, e que esse Galpão Nativo dure para sempre, porque a nossa pátria, o nosso Rio Grande, precisa de vocês, tá? Precisamos do Galpão Nativo. Paulo Costa, 20 anos de sucesso, tchê! Eu danço a morena dança lá fora, o vento balança as franjas do faxinal. Aonde escondi a canha? Na campanha a graxa é banha, e leite azedo é mingau! Gostaram do meu jeito e sem querer ligava. Eu vi um olhar comprido, veio arrastando o vestido e me tirou pra bailar. Como sou bem educado, saí batendo marcado, apertando que dava pena. Sentindo a beleza dela, eu me fui lá pra janela e fui beijar a morena. Eu danço a morena, dança lá fora, o vento balança as franjas do faxinal. Aonde esconde a canha, na campanha a graxa é banha e leite azedo é mingau. Eu danço a morena, dança lá fora, o vento balança
dançando só nas beiradas. E a morena entusiasmada quis expor seu sentimento. Pediu que calçasse espora e de pronto ir embora, pois queria um casamento. Mas como não sou assustado, me parei empodocado. Ele disse essa verdade: morena, não vou embora, já estou dançando de espora e me casei com a liberdade. Eu danço a morena, dança lá fora, o vento balança as franjas do faxina. Aonde esconde a canha na campanha, a graxa é banha e leite azedo é mingau. Eu danço a morena, dança lá fora, o vento balança as franjas do faxina. Aonde esconde a canha na campanha, a graxa é banha. Sou missioneiro, nascido em São Luís Gonzaga. Não frouxo o cabo da daga pro Taura, que tem cordiona. Exato, tô aqui ó, com você de novo, Ricardo Comaceto, bem acompanhado pelo Terra, e com esse verso que, de supetão, saiu lá do João Sampaio, a gente apresenta esse Taura, que é lá de São Luís Gonzaga, com Lágrimas de Mãe. Lágrimas de mãe, mas que pranto sentido dessa cordiona, rapaz. Pode pegar o microfone aí, Ricardo, vamos prosear. Possivelmente, alguém poderia fazer um estudo em todo o mundo, caracterizando cada região com seus timbres, suas interpretações. A gente escuta uma cordiona, essa forma de tocar, e se remete à região missioneira do Rio Grande do Sul, e a gente chega na Serra, tem outro timbre, passa para o outro lado do Rio Uruguai, chega em Correntes, Misiones, e já vai ver que
as coisas vão mudando de forma. E eu, que fui criado ali na fronteira com a Argentina, acostumei muito a esse timbre, esse tipo de cordiona, esse tipo de palheta, essa vibração sonora dos graves e dos agudos. E quando eu ouço a preservação, porque a tendência é a gente sofrer influências hoje das mídias do mundo inteiro. No entanto, a gente vê uma gurizada aí mantendo o estilo, tendo forma pessoal de tocar, imprimindo uma autoridade própria de quem estuda, de quem tem percepção de sentimento de terra. Eu nunca havia escutado de perto esse rapaz tocar, mas ele está preparado. Está maquinado aí. Ele está com um bagualzinho bem domadinho ali e rinchando bonito. Muito prazer, Elton. Muito bom prazer recebê-lo estar aqui no Galpão Nativo, um programa que eu vejo desde de quando era guri, mesmo, antes mesmo de tocar, eu já via junto com meu pai o Galpão Nativo, trazendo meu primeiro trabalho genuíno, que, como tu falou, é um resgate de músicos da minha região, de amigos que sempre estiveram perto de mim. Aqui o CD novo, tá bonito a capa. Essa parede de pedra aí, São Nicolau? É... São Nicolau. Ah, eu conheço um pouco o Rio Grande, então. Porque aquela parede é bonita, né? É. São Nicolau tem uma festa muito boa, o Café de Cambona. Sim, sim. E a gente olha um povoado que deve ter o quê? 1.000 habitantes? Um pouquinho mais, eu acho. E a gente chega lá, tem 20.000 tomando Café de Cambona. Que evento maravilhoso, né? A tarde toda tem bolo frito lá na rua. Eu acho que agora restituíram um santo para São Nicolau, que haviam perdido. Eu vi uma notícia que há muitos anos havia sumido um santo de lá e que agora conseguiram reaver num leilão e estão restituindo a comunidade. Eu sou encantado por aquela região ali. É também uma preservação histórica bonita, né? Eu resolvi fazer as fotos do disco lá porque tem uma ligação. Foi a cidade onde eu fiz a minha primeira apresentação profissional, né? E também porque é a terra do Reduzindo Malaquias, né? Que é um grande... Mas a tua referência era o Reduzindo, né? Reduzindo Malaquias, Gilberto Monteiro, Dedé Cunha, Saulito Barbosa, gente buena, tá louco. É que a tua botoneira aí se limita um pouco. Quando tu parte pro Raulito, a orquestra amplia, né? É verdade, a gente precisa. Mas de uma referência, o Nini Flores, né? Nini Flores, que também. É. Então vamos de mais música missioneira, rapaz. Agora o quê? Luiz Carlos Borges? Luiz Carlos Borges, mestre. Outro fez grande a apresentação professor, do disco. Rapaz. Então, aí vamos, Correntino, che. Thank you.
Ricardo Comaceto lançando aqui, ó, Genuíno, com um retrato lá na velha São Nicolau. Eu queria que tu dissesse onde é que o público pode encontrar o teu CD, se tem algum endereço, site, telefone. Sim, sim, diretamente na minha fanpage, é Ricardo Comaceto Oficial, ou pelo telefone 53 999 33 0019, ou também pelo e-mail comaceto, com dois S e dois T's, cordeona@gmail.com. E já pode contratar para o show lá junto. Pode contratar. Compra um CD e um show, diga. Já leva. Já leva. Que maravilha, rapaz. E tu reside lá no São Luís? Não, não. Faz 9 anos que eu resido em Pelotas. Né? Pela tá música eu vim. Bom, né? É. A musicalidade de Pelotas cresceu muito, né? Tem ali um time forte, né? É. Através da música eu conheci vários amigos e aí, pela questão da distância, impossibilitava um pouco a minha moradia em São Luís Gonzaga, mas meus pais continuam morando lá. E tu tem participado também de festivais, né? Bastante. Tem acompanhado. E essa é uma janela bonita de se mostrar. É verdade. É verdade. Eu esse ano tive uma grata felicidade, né? Desde o início do ano, assim, na verdade, venho tendo bastante felicidade nos festivais. E o Genuíno trouxe muitas alegrias e uma delas foi a participação na Sapecada, né? De uma das músicas que... Lá em Laje, Santa Catarina. Exatamente. Ah, que evento maravilhoso, né? É verdade, é verdade. Eu ganhei uma letra de presente do Sérgio Carvalho Pereira e aí acabou sendo feita para o disco e estava aberta as inscrições da Sapecada, a gente enviou para lá e tivemos a felicidade de ganhar lá com o Luiz Marenco interpretando, com o Marcelo Caminha no palco também. Estava mal acompanhado. Foi um baita momento, né? Porque eles fizeram muita história, né, Elton, junto nos palcos por aí. E o Marcelo não faz... Tem um estilo muito forte, né? É. E eles têm, sobretudo um público em Santa Catarina, apaixonado pelo trabalho dos dois, né? É verdade, é verdade. E o Marcelo também fazia um tempo que não participava muito de festivais e consegui reativar essa parceria, né? Estava eu e o André Teixeira, que é o compositor da melodia também. Estava lá, dois gurizinhos, vendo aqueles dois lá no palco, né? Vamos de mais música do Genuíno, lançamento Ricardo Comaceto, Lágrima Índia. Thank you.
Nesses tempos de correria, é maravilhoso sentar aqui neste banco, nesse pelego, e ficar meditando, escutando um instrumento que aparentemente é rudimentar. Mas em épocas de guitarras elétricas, de grandes orquestras, de sintetizadores, de viagens espaciais, a gente continua com essa comunicação de quem ouve um sino numa velha catedral, quem escuta o correr das águas dos rios, ou quem bota a alma na hora do chimarrão num pôr de sol da campanha. Muito bom ouvir essa preservação cultural, esse nativismo musical. Está aqui, genuíno, Ricardo Comaceto, hoje com seu amigo Pedro Terra. TVE agradece essa visita maravilhosa. Encerramos com solo livre e tirando o chapéu para esses artistas que trabalham o ano inteiro e que merecem da nossa casa aqui, do Galpão Nativo, um agradecimento muito especial. Mil graças, gurizada. Se despeço como a gente sempre gosta, Floriano da Cordiona.
Thank you.